Fala pessoal, beleza? Bom dia. Hoje eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz essa coisa linda aqui. Deem uma olhada nessa caixa. Essa daqui eu já tinha feito ela há algum tempo já. Ó, minha filha aqui. E essa daqui eu fiz há algumas semanas. E essa daqui ficou melhor, que eu fiz de um jeito diferente. Então eu vou transformar essa de baixo no mesmo jeito que eu fiz essa daqui. Vamos lá? Bom, para início a gente vai precisar de 4 caixas de papelão. Aqui, ó. Eu vou usar caixas de sabão em pó de 2,2 kg. Tá aqui, ó. Essa daqui é a caixa da Omo, tá, galera? A caixa da Omo e essa daqui é da Tixa, certo? Essa daqui no caso é a base, certo? Eu já tirei as abas delas. E aqui no caso vai ser a base, ó. Ela vai ficar dobrada assim. Entendeu? Acho que aí já tá dando pra entender mais ou menos como que vai ficar, não é? E assim, ó. Ela vai ficar assim, certo? E aquele dali vai ser o tampo de baixo, certo? Beleza? Essa daqui eu vou fazer, no caso, a tampa com ela. Como eu faço? Como eu tiro a medida da tampa? Eu venho aqui, ó, porque essa daqui é a medida certa dela, certo? Que no caso vai corresponder a essa parte aqui, certo? Então, para poder fazer a tampa precisa ter uma aba para poder encaixar em volta. Então, aqui o que eu faço? Eu dobro um pouco aqui, ó, já, tá vendo? Ó? Já formou uma aba. E aqui mais ou menos a medida dessa daqui, ó, eu vou cortar ela aqui, ó. Mais ou menos aqui, ó. A partir daqui eu vou fazer o corte e aqui na parte de cima também. Agora eu vou fazer o corte e vocês vão ver como é que vai ficar. Maravilha, acabei de finalizar o corte. Aqui, como a gente pode ver, ó, essa daqui é uma aba do lado da tampa, a aba de cima e a outra aba aqui do lado. Esse chanfro aqui que eu deixo é para, no caso, encaixar essa tampa ali, ou ali, no caso, para poder ela ter um encaixe. Aí eu deixo esse chanfro aqui que é só de um lado, tá certo? Se deixar dos dois lados fica ruim, tá bom? Então vamos dar seguimento. Agora eu vou fazer a retirada dos falantes daquela outra caixa, no caso, para poder colocar as medidas, passar para ali e fazer o recorte. Beleza, agora com os falantes posicionados aqui, ó, eu já fiz as demarcações aqui com o lápis. Foi circulando aqui em volta. Circulei também os locais aqui onde serão feitos aqui, né, os furos depois, para que eu consiga encaixar os parafusos. E lembrando que aqui, quando nós formos cortar, vai sempre cortar a menos. Vamos cortar nessa medida interna aqui. Então a gente faz a demarcação por fora e corta pelo menos um dedo a menos para dentro. Depois pode ir acertando. Essa daqui, ela vai ser colada, né? Os tweets serão colados. Então a gente tira a medida aqui certinha e depois a gente vai ajustando para que ele fique com a profundidade certa. Beleza, galera, agora tá finalizado aqui, ó, já fiz o corte, né? Que lembrando que sempre importante aqui, ó, tirou a medida por fora dos falantes maiores, precisa cortar internamente aqui. Dos tweeters, como que eu fiz o corte? Eu cortei com a faca para lá, para que ficasse uma parte aqui dentro, ó, maior, para poder nós conseguirmos fazer no caso o encaixe dos fios, fica mais fácil, beleza? Aqui, ó, tá cortado aqui superficialmente, depois no final é que vai ser acertado o tamanho, beleza? Então os moldes estão tirados aqui, ó, aqui os lados, no caso, fundo, né, a parte da frente aqui, a tampa é essa daqui e aquele dali é o fundo, né, a parte que vai ficar apoiado no chão. E já tá tudo tirado. O que eu vou fazer agora, no caso, é fazer a colagem com cola quente, passar em todos eles, abrir, né, por dentro
para poder eles ficarem firmes, e principalmente nesse aqui e na tampa. Muito bem, a caixa já está praticamente toda finalizada. Bom, após eu ter feito a colagem das peças por dentro, eu iniciei fazendo a montagem a partir do tampo. A parte de baixo, encaixei essa daqui, fui colando com cola quente. Ela vem daqui, faz um L ali. Nesse lado aqui também. Encaixei as duas. Após encaixar as duas, eu colei as pontas aqui, ó. Esse lado. E o outro lado aqui. Ainda falta passar mais um pouco. No final, vim fazendo o encaixe da tampa. No caso, falta pouco. Esse daqui é o básico. Vou tirar essa rebarba aqui. E agora o que eu vou fazer é a medida para poder cortar o tecido. Vou pegar a caixa, vou tirar as medidas para eu fazer o corte do tecido e conseguir envelopar ela. Certo, agora, depois de colocar o tecido no chão do lado avesso, aí eu faço o desenho das medidas. Não precisa ser com régua nem nada, é só ir virando a caixa aqui, ó. Aqui o tampo da parte de baixo, né? Aqui no caso, a parte de trás, ó. Sempre com essa rebarbinha aqui, ó, para que encaixe na parte de dentro, tá vendo? Essa rebarbinha aqui, ó, cortar um pouco a mais para que o tecido dobre e encaixe aqui dentro. Aqui, ó, essas rebarbas a mais é para isso. Agora eu vou fazer o corte do tecido e depois a fixação. Beleza, agora que eu tenho o tecido e a caixa montada, eu vou iniciar fazendo a colagem do tecido. Sempre inicio pela tampa, e aí vou esticando aos poucos, ajeitando. Se a tampa ficar reta, todo o restante vai ficar também. Então, por isso eu inicio pela tampa. Primeiras duas pontas. Agora eu viro a caixa. Alinho o tecido. E venho esticando. Desse jeito. Isso por toda a caixa, vai esticando, na tampa. E vou repetindo esse processo.
Maravilha! E depois do processo de envelopamento, a caixa vai ficar assim. Agora vamos para a parte de tirar essa parte do tecido para poder colocar os falantes. Beleza, após ter finalizado a montagem da caixa, ela ficou assim. Esse tecido aqui eu dobrei para dentro, colei com cola quente na parte interna. Toda essa área aqui foi selada com cola quente. Passei cola quente também por dentro, de todos os lados, para selar ela por dentro. E ela fica bem firme, ó. Fica muito firme. Eu vou ligar ela aqui. Só para dar um... Ó. Ficou muito bonita. Muito bonita. Eu vou colocar um sonzinho. Só para vocês verem. Bem baixinho porque tá de noite, então depois eu testo ela de dia. Deixa eu aumentar aqui um pouco. Agora eu vou pausar ela e vou aumentar um pouco mais. Agora já aumentei um pouco. Vou soltar. Não tá em todo, não tá o som no máximo. O som dela não tá nem na metade. Não tá nem na metade. Beleza? Para vocês verem que tem como se fazer uma caixa. É uma caixa muito leve e muito potente. Bem melhor do que usar MDF. Beleza? Valeu, tamo junto.